Olá, amigos do canal. A Praia da Represa, situada na entrada da charmosa vila de Cumuruxatiba, em Prado, litoral sul da Bahia, oferece uma experiência singular e refrescante para os seus visitantes. Esta praia única foi formada através do represamento das águas de um rio, criando uma piscina natural encantadora, bem próxima às praias locais. Ela se tornou um ponto de atração tanto para os moradores quanto para os turistas, que buscam uma alternativa para se refrescar do calor no Nordeste. Quer conhecê-la mais de perto? Vem comigo! A Praia da Represa é conhecida por suas águas calmas e escuras, que atraem especialmente famílias em busca de um local seguro e tranquilo para as crianças. Seu ambiente lembra um açude, proporcionando uma sensação de calmaria e serenidade, distinta das demais praias da região. Embora tenha alguma infraestrutura e um pequeno estacionamento, a praia é bastante popular, o que pode tornar o estacionamento um desafio durante a alta temporada. É aconselhável chegar cedo para garantir um bom lugar. Além de ser um ótimo local para se refrescar e tirar o sal do corpo, após um dia nas praias salgadas, a Praia da Represa oferece uma experiência única com sua água doce, corrente e limpa. A paisagem ao redor muda duas vezes ao dia devido às marés, proporcionando cenários sempre novos e fascinantes. If I ever hurt you, dear, oh, I apologize. Heaven knows I'm no perfect man. I can't take another night without you by my side. Please come home as quickly as you can. And if you settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We could take our time, we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along. Localizada próxima ao centro de Cumuruxatiba, a Praia da Represa é facilmente acessível. A proximidade com a vila facilita o acesso a outras comodidades e atividades da região. Com uma praça equipada com brinquedos e a represa logo em frente à praia, é um lugar perfeito para famílias com crianças. A praia é particularmente agradável aos finais de tarde, quando as águas mornas e calmas criam um ambiente perfeito para relaxar após um dia explorando as belezas de Cumuru.
É importante lembrar de preservar um ambiente natural, evitando deixar seu lixo ou perturbar a fauna local. A Praia da Represa, em Cumuruxatiba, é um verdadeiro tesouro escondido, proporcionando um contraste encantador com as praias de areia branca e águas salgadas típicas da região. Sua atmosfera relaxante e a sua beleza natural fazem dela um destino imperdível para quem visita o litoral sul da Bahia. Amigos do canal, nós somos Luiz, Diva e Gabriel Lunardelli, uma família de Santa Catarina e compomos a Expedição Brasil de Frente para o Mar, cujo objetivo é documentar a costa brasileira por meio de fotografias e vídeos, mostrando a beleza natural e a diversidade cultural das comunidades que vivem na região e realizando diversas ações sociais e ambientais. Nossa viagem teve início em 2019 no extremo sul do Brasil, na Barra do Arroio Chuí, e estamos nos deslocando no sentido do sul para o norte, sendo nosso objetivo final a foz do rio Oiapoque, no Amapá. Já percorremos milhares de quilômetros e já gravamos mais de 1000 praias diferentes cujos vídeos podem ser assistidos neste canal. Entendemos que o nosso projeto é uma iniciativa importante para a promoção da sustentabilidade e da preservação ambiental, além de ser uma forma de valorizar a cultura, o turismo e o patrimônio natural do Brasil. Por isso esperamos merecer o seu like e a sua inscrição no canal. Muito obrigado pela sua companhia em nossa viagem, e até amanhã, em nosso próximo vídeo.